Vamos trazer aqui mais detalhes, né? Sentenças contra presos como o João Teixeira de Faria e o Thiago Gomes Henrique, o serial killer, né? Passam dos 100 anos de prisão. Mas aqui no Brasil, quem é condenado não pode ficar preso por mais de 40 anos. Isso por conta do Código Penal Brasileiro. É o que mostra a reportagem da Francis Teles. O médium João Teixeira de Faria, conhecido como João de Deus, foi condenado pelos crimes de estupro de vulnerável e violação sexual mediante fraude a mais de 370 anos de prisão, inicialmente em regime fechado. O vigilante Thiago Henrique Gomes da Rocha, que ficou conhecido como serial killer de Goiânia, foi condenado a quase 700 anos por 30 assassinatos. A maior parte dos crimes foram contra mulheres. Em 2019, a Lei 13.964, sancionada pela Presidência da República, aumentou de 30 para 40 anos a pena máxima de prisão aqui no Brasil. Segundo especialistas, o que reduz a criminalidade é a certeza da punição, independente do tempo. O Brasil tem insistido no aumento de penas e no endurecimento do sistema penal desde a criação da Lei de Crimes Hediondos para tentar diminuir a criminalidade, que só aumentou nas últimas 3 décadas. O advogado criminalista Rodrigo Lustosa explica que o sistema penal brasileiro é progressivo. O cálculo de progressão de regime depende da pena. A progressão de regime para crimes hediondos com resultado morte, ela é de 50%, mas é lembrar, não existe apenas o regime fechado. Se cumpre 50% em regime fechado, presentes outros requisitos que devem ser observados a cada caso, é possível a progressão sucessivamente para o regime semiaberto e para o regime aberto, ou seja, a pena não se esgota com o regime fechado. Mesmo os condenados a uma vida atrás das grades podem acabar saindo da prisão pelo limite de pena de 40 anos. No Brasil, nós não temos penas perpétuas, então há que se estabelecer um limite temporal para o cumprimento das penas. Desde a entrada em vigor do chamado pacote anticrime, o limite de cumprimento de pena no Brasil é de 40 anos. Diante de tantos crimes cometidos contra pessoas queridas, parentes de vítimas não concordam com a lei. Mas, diante de algo superior, o que resta é o clamor por justiça. O que a família quer é a pena que seja a máxima, não é redução, não. Eles estão gozando de vida, estão todo mundo aí. Olha, eu quero que os que estão presos peguem uma pena que... não uma pena baixa, porque não vai voltar a vida da minha filha. O que eu estou lutando aqui é para eles ficar preso. Para não ter o filho do próximo, porque todo mundo tem, que não tem filho, tem neto, tem sobrinho, tem alguém. Na verdade, eu até tenho uma visão diferente. Eu acho que a quantidade da pena, a quantidade de anos da punição, nem é tão importante. Eu sou mais imediato, né? Que fique 2 anos na cadeia, mas que seja imediato, que tenha uma punição mais rápida. E não fica aí 10, 15 anos esperando, muitas vezes, por um julgamento, recursos intermináveis, porque só o pobre que não tem dinheiro para pagar bons advogados, esse é condenado imediatamente e vai logo para a cadeia. O rico que tem dinheiro para pagar advogado, fica recorrendo, questionando e fica mudando isso e aquilo, ou seja, fica o resto da vida aí e muitos nem vão para a cadeia.